Nesse vídeo eu vou te mostrar uma modalidade de canal muito boa mesmo, principalmente para você que tem vergonha, para você que não gosta de aparecer nos vídeos, ou até mesmo tem vergonha com a sua voz, ela é muito ruim, as pessoas não gostam da sua voz, ou até mesmo você não tem uma câmera boa para gravar os seus vídeos, não tem dinheiro para investir, para comprar celular, para gravar para os seus vídeos também. Então você vai ver tudo nesse vídeo, uma modalidade de canal que se chama Canais Dark. Se você não sabe o que é um canal Dark, você tá deixando dinheiro na mesa. E nesse vídeo eu vou te apresentar o que é um canal Dark exemplos de canal Dark como você pode criar um canal como você pode fazer o conteúdo ou seja eu vou te ensinar você pegar esse dinheiro que tá em cima da mesa e trazer para o seu bolso através aqui do YouTube com os canais Dark seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal muito prazer eu sou o Paulo e aqui nesse canal eu ensino você a ganhar dinheiro com o YouTube você vai criar o seu canal e vai começar a ganhar dinheiro com ele então se você quer aprender a como fazer isso como ter canal Dark ou até mesmo ter outros tipos de canais aqui no YouTube já deixa o like no vídeo se inscreve aqui em aqui embaixo ó, que tem vídeo toda semana duas vezes por semana te ensinando a crescer no youtube e eu gostaria de deixar um convite para você entrar lá no nosso grupo do telegram que o link está aí na descrição é 100% grátis e além disso eu publico conteúdos exclusivos do que eu não posto aqui no youtube então entra lá aproveita que é de graça e vem aprender muito mais sobre o YouTube. Bom, quando a gente fala em canal dark aqui no YouTube, muita gente confunde aí com outro tipo de conteúdo proibido, dizer até aqui no YouTube, canal de terror, ou até mesmo um canal, sei lá, que as pessoas imaginam. Mas às vezes a gente tem uma visão muito distorcida do que é as coisas, porque um canal dark aqui no YouTube basicamente é aquele canal onde o dono ou até mesmo o apresentador, a figura de autoridade não aparece no vídeo, aparecem imagens, aparecem vídeos ou até mesmo a voz do Google com imagens estáticas ali no, na tela é reproduzida naquele vídeo. Ou você pode apenas utilizar imagens com a sua própria voz, mesmo caso não seja impedimento é, a sua voz naquele momento para você gravar um vídeo. E essas imagens, esses vídeos, e até mesmo a voz do Google utilizada nesses vídeos dos canais Dark, são, em grande maioria, conteúdos que não têm direitos autorais. Onde essa galera encontra esse conteúdo sem direitos autorais? Eu vou te explicar nesse vídeo ainda para você. Mas essa apresentação foi só para você ter uma ideia do que são esses canais Dark. tem certeza que você já assistiu um canal Dark. Comenta aí embaixo um canal Dark que é bem famoso. Que você conhece, já assistiu vídeos e não sabia que era um canal Dark, inclusive. E o processo de criação de um canal Dark é bem simples mesmo, é igual como qualquer outro processo de criação de um canal no YouTube. Basta você ter uma conta do Google aí, um e-mail do Gmail, que você vai criar o seu canal do zero. Eu inclusive tenho um vídeo aqui no canal ensinando a criar um canal no YouTube. O vídeo vai aparecer aqui, ó, para você nessa bolinha. Mas é bem simples mesmo, você vai criar a sua conta, vai fazer o seu canal no YouTube, vai configurar ele e pronto. Já era, o seu canal Dark está criado. Mas o grande passo, o grande processo, está como você criar os vídeos desse canal. Mas antes de te ensinar a criar um conteúdo do canal Dark, eu queria te apresentar alguns canais aqui no YouTube que são canais Darks aí muito fortes e que inclusive têm uma relevância muito grande aqui no Brasil. O primeiro deles aí, eu acredito que é o mais conhecido é esse canal aqui, o Incrível. Tem conteúdos muito legais aqui sobre curiosidades, sobre cultura, sobre vários outros assuntos aí que interessam a grande maioria das pessoas. Que nem aqui, ó. Dois aviões quase colidiram, mas um piloto pensou mais rápido. E aqui, se eu colocar o mouse sobre um vídeo, por exemplo, nesse daqui, ó, eu consigo ver que o conteúdo é basicamente em cima de imagens e vídeos e não aparece uma pessoa apresentando aqui. Pelo menos eu nunca vi. Se tiver, eu não tenho visto atualmente. Ó, imagens, animações, pode ser aquela mãozinha desenhando que aparece no canal Ilustradamente, que é outro exemplo que eu vou deixar para você aqui, ó. O Ilustradamente é muito conhecido por fazer resumo de livros ou até mesmo aprendizados é, para você viver uma vida mais produtiva, na alta performance, acordar mais cedo. E olha só como é que é legal, o cara vai. Deixa a mãozinha desenhando ali, vai falando com a sua voz de fundo ou até mesmo coloca uma voz é, robotizada. E outro exemplo também que eu gostaria de deixar para você aqui é o canal Acredite Ou Não, que é o canal do Peter aí, que tem um canal lá do Inert. E é muito legal esse canal também, ó. Como você pode ver pelas thumbnails, não aparece uma autoridade, às vezes é uma figura, um animal, ou até mesmo um objeto, ou até mesmo outra pessoa que eles colocam de fundo, que nem o Donald Trump. E também nas imagens dá pra ver nitidamente ó, que eles utilizam imagens aí que são de, sem direitos autorais e uma voz de narrador de fundo. Esses canais que eu mostrei para vocês são canais muito profissionais mesmo, galera. E vale a pena a gente espelhar o nosso conteúdo do canal Dark através deles. Agora eu vou te dar exemplos de nichos de canais da Dark que você pode utilizar e não só nicho de curiosidade, você pode fazer o seu canal dark, tem vários outros nichos que você pode aproveitar também para fazer o seu canal. Quer ver um exemplo? Nicho de receitas, pode ser canal dark, de finanças, nicho de futebol, nicho de música, religiosidade, nicho de bolsa de valores ou qualquer outro nicho. Diria para você que a grande maioria dos nichos atualmente aqui no YouTube você consegue fazer um canal dark tranquilamente, mas eu quero te mostrar agora a parte principal desse vídeo. Que é como você pode produzir um conteúdo, um vídeo aqui no YouTube para o seu canal Dark. E presta bastante atenção nessa parte, porque tem muitos detalhes aqui que muitos cursos nem revelam para você. E eu vou revelar de graça aqui. Então, já vale o seu like aqui embaixo e o seu agradecimento também aqui nos comentários. A primeira coisa que eu faço quando eu vou produzir um vídeo através de um canal Dark é buscar por imagens e vídeos. E eu normalmente gosto bastante de canais de imagem. Para você que acha que canais de imagem não tem tanta retenção, você está totalmente enganado, porque tem muitos canais aqui que utilizam imagens estáticas. Então, vamos supor aqui ó, que eu quero fazer um canal de receitas. Então, eu vou buscar aqui ó, é, comida, como exemplo só. E perceba bem que tem várias comidas aqui que você pode pegar as imagens delas e utilizar no seu canal no YouTube sem direitos autorais. Esse site aqui é um site muito bom, vou deixar o link dele na descrição. E tem outros sites também que eu recomendo você, como por exemplo Pixels e outros diversos que eu vou deixar para você aí nos e cards que vai estar tá aparecendo agora para você aproveitar. Então vamos supor que eu quero pegar essa salada aqui. Vem download grátis. Depois eu coloco a resolução e pronto, já tenho uma imagem para utilizar no meu canal Dark ensinando a fazer uma receita fitness, por exemplo. Ah, Paulo, mas eu não quero fazer com imagens, eu quero com vídeos. Sem problema, você pode utilizar o Pexels Vídeos. Esse Pexels aqui é muito bom mesmo porque você pode utilizar qualquer vídeo que está aqui dentro da plataforma para fazer o seu conteúdo e colocá-lo sem ter nenhuma dor de cabeça com direitos autorais. Eu vou deixar também o link dele na descrição e também se eu não me engano, o mesmo vídeo que eu falei para você das imagens sem direitos autorais, também tem os bancos de vídeos. Eu vou pesquisar aqui novamente, ó, comida. E aí apareceu, ó, vários vídeos aqui de várias pessoas comendo, ó, até mesmo comendo comida japonesa, comendo umas guloseimas, é mexicano. E se eu clicar num vídeo aqui, ó, eu consigo ver Quantos segundos ele tem, ó, ou quantos minutos Tem 16 segundos, consigo dar um pause aqui Para ver se tem som, para ver se representa é, O conteúdo que eu vou estar tá falando no vídeo Que eu vou estar tá produzindo no meu canal E aqui eu posso vir nessa setinha Ou até mesmo nesse botão E escolher a resolução que eu quero baixar 3840x2100 e pouco Eu recomendo você baixar no conteúdo Full HD ó, Que é 1920x1080 ou até mesmo em HD Você vai ver qual vai ser a resolução Que você vai colocar no seu vídeo depois Baixou aqui, já era. Você pode buscar conteúdos ilimitados sem direitos autorais nesse site. Ah, Paulo, mas o que eu faço então com a voz? Eu não quero que a minha voz apareça no meu canal Dark. Sem problema. Seus problemas estão resolvidos aqui com esse programinho Bala Bolca. É um programinha que você pode instalar tranquilamente no seu computador. Eu utilizo, eu aprovo esse programinha, que inclusive você pode colocar uma voz masculina e uma voz feminina. Eu inclusive já falei desse programa aqui, onde eu onde eu falo sobre vídeo review, como você gravar com a voz do Google. Vai estar aparecendo nos cards, mas é muito simples você instalar, galera. Basta você clicar nesse link baixar balabolca, ele vai baixar no seu computador. Você vai clicando em Next ou até mesmo em próximo, se tiver em português. E aí, após estar instalado, você cola o seu texto lá e escolhe a voz, escolhe a velocidade, escolhe a entonação e baixa o áudio depois em MP3. Se você quiser ver mais detalhes, clica na bolinha aí que tem o um vídeo para você ver. Que eu falo sobre vídeo review, que eu utilizo esse mesmo programa. Ah, Paulo, mas eu não tenho espaço no meu computador, meu computador é 32-bit, ou até mesmo é, o computador é, o que eu uso aqui é de Molan House, o que, que eu faço? Você pode utilizar esse programa aqui, ó, da Azure, da Microsoft, que você não precisa instalar, basta você clicar no link aí que eu vou deixar na descrição, que é esse link, que você já vai dar de cara com essa ferramenta. E essa ferramenta cara é sensacional, ela, porque você rolando aqui para baixo, você consegue. Escolher a voz que você quer e essas vozes neurais aqui são vozes muito próximas ao de um humano mesmo conversando, como eu estou falando com você. Essas outras vozes que não está escrito neural são vozes que são aquelas vozes parecidas com balaboca, que é um pouquinho robótica, mas mesmo assim ainda vai ter como você produzir o seu conteúdo de maneira profissional. E, por exemplo, você escolheu a sua voz, escolheu a velocidade da fala, que é mais rápido ou mais devagar aqui. Pode deixar aqui ó, no padrão mesmo, que vai ficar muito bom. A entonação também, a entonação mais grave, que é puxando mais para cá, ou entonação mais aguda, puxando para a direita. Você vai colar o seu texto aqui, ó, substituir, dar um Ctrl V e pronto, tá pronto o seu áudio. Coloca para reproduzir. Teoricamente, você teria que pagar para baixar esse áudio aqui em MP3 para você usar aí nos seus vídeos. Só que aí tem um detalhe: fica vendo só, eu utilizo esse programa aqui, ó, que é o OBS, para fazer a gravação dos vídeos aqui do canal. E esse programa ele é muito bom. Eu já falei dele aqui no canal. Também tem vídeo aqui. Você vem aqui no áudio do desktop e habilita essa ferramenta aqui, ó. Vou habilitar ela. Ó, pronto, áudio do desktop. Agora eu vou reproduzir o áudio que está escrito aqui, ó, para você ver. Substitua este texto por qualquer outro que desejar. Escreva algo nesta caixa. E aí enquanto você estiver reproduzindo, você vem aqui e grava a tela do seu computador, porque quando você gravar com o áudio do desktop habilitado, ele vai gravar a voz que estiver reproduzindo também. Cara, eu tenho certeza que nunca ninguém te falou isso, nenhum curso inclusive entregou isso para você. E aí com as imagens, os vídeos o som da voz do Google, até mesmo do, da voz do próprio Microsoft, ali, você pode montar o seu conteúdo e editar ele em um editor de vídeo. Ah, Paulo, não tem dinheiro para comprar um editor de vídeo. Simples, você pode utilizar. O da Vince Resolve, que é um programa gratuito. Eu vou deixar o link dele na descrição também, para você baixar. Em breve eu vou fazer um vídeo de edição aqui. Eu vou deixar para você um vídeo aparecendo aqui agora, ó, nesse quadradinho, que é um vídeo de como eu edito os meus vídeos aqui do YouTube. E você, para ter uma noção básica, que serve também para qualquer editor de vídeo, não só o Premiere, você clica nesse vídeo e assiste lá, que eu tenho certeza que você vai gostar bastante e vai aprender a fazer o seu vídeo aí de canais Dark.